Hello, pedinhos do meu coreto. Bom, meus amores, no vídeo de hoje eu vou estar fazendo o vídeo Minha Amiga Virtual Personalizou o meu celular. Bom, gente, mas antes de tudo, já vai deixando seu like, se inscrevendo aqui no canal, ativando o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. E se você estiver comentando, posso estar fixando seu comentário no topo, marcando como amei e tudo mais. Bom, gente, não se esqueçam de se inscrever me seguir calma aí. Não se esqueça de me seguir no Instagram, tá? O nome é reipandinhas39, ok? Me ajudem a chegar aos 60 seguidores ou até mais. Nossa meta é 60 seguidores, ok? E eu queria agradecer também pelos 56 seguidores. Bom, agora chega de enrolação e bora lá pro vídeo. Deixa eu falar aqui. Podemos começar? Podemos começar? Podemos começar? Deixa eu ver. Podemos começar? Pronto. Vamos ver se ela visualiza. Eu vou falar. Já estou gravando. Eu vou mandar esse daqui e... Não, esse celularzinho não. Deixa eu ver. Cadê? Já estou gravando. Fala. Ai. Oi. Fala oi. Ah, já falou. Tá. Ai, esqueci, mano. Tá bom. Ai. Então, qual wallpaper? Ai, gente. Qual wallpaper? Qual wallpaper? Mande um. Eu vou pegar... Deixa eu ver, um emoji legal. Acho que essa montanha russa. E... esse marca aqui. Qual wallpaper? Mande um. Tá. Vamos ver. Qual tema que você gosta mais ou menos? Ah, tanto faz. Não, é esse daqui. E... cadê este? Tanto faz. Ok. Aproveitar. Nossa, o que eu tô fazendo aqui? Manda um para a tela de bloco e para o WhatsApp e para o teclado. Pronto. Deixa eu ver. Pode ser esse e esse. Pronto. Esse daqui. Tá. Esse daqui vai ser para
o fundo. Ah, gente, esqueci de tirar tudo isso daqui. Ai, gente. Bom, gente, agora eu vou colocar o papel de parede. Vai, coisa. Tá, esse daqui. Definir área de trabalho. Pronto, gente. E ficou assim. Eu achei bem fofinho. Tá, agora vamos ver se ela já mandou. Ok, vou ver aqui. Tá. Tá. Deixa eu ver. Tá. Vamos ver qual que ela vai mandar. Gente, quando ela mandar aqui, eu volto com vocês. Gente, isso daqui é pra tela de bloqueio, né? Então, bora lá. Colocar na tela de bloqueio. Tá bom. Ai, que saco, mano. É esse daqui. Definir. Bloqueio de tela. Pronto. Tá, agora eu vou falar pra ela. Agora. Ah, não, ela já deve estar pegando. Deixa eu ver. Ela quer que eu personalize meu celular com tema de Halloween. Só pode, né, gente? Ó. Ah, mas eu achei fofinho. Bem bonitinho. Também achei bem fofinho. Mas, gente, esse daqui vai ser para... Não. Para o teclado. Para o teclado? Tá, vamos ver. E... Tá. Pronto. Para o teclado. Sim. Tá bom, então vamos colocar no teclado. Manda para o fundo do WhatsApp. Tá. Vamos ver o que ela vai mandar. Vou colocar esse. Ah, esqueci. Não quero essa cor não, gente. Quero essa daqui mesmo. Ai, que merda. Tá, e esse. Tá, então vamos colocar pro teclado. Bom, gente, eu coloquei assim. Pronto. Deixar assim. Vou perguntar pra ela. Não, eu vou colocar sem bordas mesmo. Usar. Tá. Deixa eu ver. Ok, ela disse. Bom, gente, eu vou esperar ela aqui mandar, porque ela ainda não mandou. E o teclado, eu não mostrei pra vocês, mas ficou assim, ó. Super legalzinho, eu gostei bastante. Tá. Quando ela mandar aqui, eu volto. Gente, o status dela tá segue a vida e esses dois emojis. Bom, gente, ela disse que é especial Halloween. Então, bora lá colocar. Pronto, gente. Agora eu vou... KKKKK. Tá. Tá. Quais widgets? Perguntar pra ela quais widgets. Quais widgets. Gente, desculpa, eu tinha espirrado. Quais widgets? Vamos ver qual que ela vai falar.
Porque eu quero que tenha o widget, né, gente? Acho super tamborzinho com widgets. E eu quero que ela coloque do Galaxy Essentials a cor quais widgets. Como assim? Como assim, louca? Como assim? E a cor? Não. Não. O relógio ou não. Calma aí. Vou mostrar pra ela o que é o widgets. Ai, que merda. Ignorem o barulho, tá? Eu vou colocar esse daqui. Aí, e barra do Google. Vou mostrar pra ela. E vamos ver. Isso. Ok, já sei. Barra do Google. Tá bom. Sabia que ela ia escolher a barra do Google. Vou editar aqui rapidinho, gente. Eu gosto de colocar mais... Vou colocar nesse daqui hoje. Porque pra quem sabe eu não vou... Eu não coloco muito os outros. Acho que esse daqui já tá bom. Tá bom. Barra do Google. Tá. Cor roxa, você sabe me dar a cor? Sim. Tá, vou mandar um print pra ela de como tá ficando por enquanto, né, gente? Ai, calma aí. Bom, gente, eu tinha mudado isso daqui sem querer, que eu tinha tirado o print. Mas foi sem querer, tá? Tá. Gente, eu queria muito o Galaxy Essential. E tá ficando assim por enquanto, né? Ó o gravador, gente. Ó o gravador ali. Ai, meu Deus. O que ela mandou? Está ficando bonito. Que bom. Ai. Pagar para todos. Porque eu tinha feito errado. Que bom. Que bom. E, gente, sim. Calma aí, editar. Posso colocar esse daí? Posso não. Quer que eu coloque esse? E eu vou mandar assim. Pronto, vamos ver. Gente do céu, 13 minutos, 14 minutos. Bom, gente, eu queria desculpar pela demora, porque eu tinha que sair. Ó, e eu perguntei pra ela se ela quer que eu coloque esse. Então, ela disse que sim. E eu vou colocar então. Vamos ver, cadê o widget? Achei. Esse aqui é o meu favorito. O Galaxy Essential. Pronto, mais ou menos. Calma aí, eu vou colocar pra cima. Pronto. Mas aqui... Não. Tá. Agora eu vou perguntar pra ela com pastas ou sem. Bom, gente, ela disse com pastas, então bora lá colocar as pastinhas, né? Vou colocar as pastinhas
Deixa eu ver. Eu vou colocar como eu faço minhas capas, né? De pastas, né? Daí eu pego o Personalizou, venho, daí eu coloco no Pixart, daí no ponto. Ponto. Meu pai matou. Tá, então eu vou colocar capas. Tá, pronto. Gente, eu só vou mudar a cor da pasta. Não é no Google. No Chrome, quer dizer, não é no Chrome, gente, não é. É pastas aqui. E a cor vai ser roxinha, gente. Essa corzinha aqui. Transparência vai ser meio assim e pronto. Pronto, ficou bem legalzinho. Agora eu vou dos banners. Mas aqui, né, meninas? Não quero 2 Celular. Pinterest. Meu Deus, eu tô com Personalizou na cabeça, gente. Ai, tá, vou colocar aqui e já volto. Bom, gente, aqui eu já coloquei. Daí eu vou perguntar pra ela se eu coloco o ápice aqui, tá? Ápice ou pastas? Aqui. Achei. Tá, aqui. Bom, gente, eu já perguntei. Daí ela não falou nada por enquanto. Daí ela falou... Agora que ela falou ápice. Tá bom, então eu vou colocar alguns ápices aleatórios aqui, né? Aleatoriamente ápice. Gente, até que tá ficando legal, né? Não quero pasta, eu quero ápice. Aqui mais um, que vai ser a calculadora. Ai, gente, eu não vou adicionar isso daqui não, porque o fundo é branco, daí o negócio também daí eu acho que eu vou adicionar o fake chat, pronto. Vou perguntar pra ela se coloca lápis ou pastas aqui. Tá, vamos perguntar. Bom, gente, já mandei aqui, ela não tá nem online, né, pra começar. E, gente, eu achei que tá ficando super legal essa nossa personalização, né, gente? Bom, gente, ela disse que sem nada, tá? E então, acho que acabamos por aqui. Acho que acabamos por aqui. Bom, amores, essa foi a personalização dela. Eu super amei. E esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. E tchau, tchau!